Olá, meninas e meninas que acompanham o canal. Gente, iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje vim gravar pra vocês um pouquinho do nosso dia. Hoje já estou de saída. Vou em uma loja maravilhosa que é a Sono Show, gente. Vou mostrar pra vocês algumas coisinhas da loja. Inclusive, vocês sempre me perguntam de onde é o meu sofá. O sofá aqui de casa é lá da Sono Show. Então, vou lá nessa loja, vou mostrar pra vocês algumas novidades. E, gente, aproveitem o Dia das Mães pra presentear a sua mamãe com um presentão. Então, bora lá, espero que vocês gostem desse vlog. Vou vlogar pra vocês um pouquinho do nosso dia. Não esqueça de deixar o seu like, clica bastante aí e já se inscreve aqui no canal, você que não é inscrito. Gente, já estacionamos aqui o carro no estacionamento. Acho que em frente. Tem que abrir aqui pra pegar neném. Abriu. Vou pegar neném aqui, aqui já tá reclamando. Já tá reclamando, né, fia? Vem, minha princesa. Que linda, filha. Gente, já cheguei aqui na Sono Show. Aqui em cima não tem ninguém, então eu vou tirar a máscara pra poder falar com vocês. Gente, pra você que quer garantir o presente de Dia das Mães pra sua mamãe merece, né? Merece muito. Eu vou mostrar pra vocês alguns móveis aqui no vlog. Mas se você não me acompanha no Instagram, eu já mostrei por lá. E aí eu vou mostrar pra vocês. Olha, tem vários guarda-roupas. Eu vou virar a câmera aqui pra ficar melhor pra mostrar pra vocês. Olha, tem colchão de casal, de solteiro. Olha, tem vários modelos com box também. Tem guarda-roupa de todos os tipos. Olha que lindo, gente. Tem esses daqui, ó, de solteiro, tem com espelho. Também, olha, tem vários sofás. Lá embaixo tem muita coisa. Então daqui a pouco eu mostro pra vocês. Olha que fofura, gente. Esse colchão. Muito bom. Tem o box também. Tem colchão de solteiro. Vou mostrar do outro lado os painéis e também o sofá. Aqui tem esse sofá. Olha que lindo. Ele é em L. Ele tem esse lugar aqui, ó, de cinto, pra você apoiar o pé e tal. Tem vários tipos de painéis. Um mais lindo que o outro, olha. Tem rack também, rack, como vocês chamam aí. Olha que linda essas cozinhas, eu tô apaixonada. Tem essa daqui, olha, ela é toda de 100% MDF. Aí tem os nichos certinho. Olha que legal, o LED ali, ficou muito show. Também, olha, tem esses gavetas aqui, ó. Várias repartições. Olha que legal. Dá pra guardar bastante coisa, olha. Muito lindo, gente. Sério, tô apaixonada. Tem bastante partes. Aqui tem essas divisões, né? Que você pode fazer de decoração. Esse daqui é espelhado, tá vendo? Olha que lindo. Tem esses daqui, ó. Esse daqui é branquinho, todo clean. Olha, ele tem divisão assim. Aqui embaixo também, olha. Tem gaveteiro. Bem completo. Aqui, olha, ele abre assim. E esse daqui, gente, eu fiquei apaixonada nesse daqui, ó. Se eu tivesse uma cozinha, com certeza eu compraria desse. Aqui, de repente, dá pra colocar o cooktop. Ele tem dessas três cores. Olha que lindo. Tem um gaveteiro. Aqui tem outros tipos de gavetas. E aqui, ó, fiquei apaixonada com esse espelho aqui, ó. Que lindo. Ele reflete, né? Fica muito show. Olha isso. Aqui dá pra colocar um forno bem bonito. Olha, que show. E pra finalizar esse daqui, que é a cor meio que chumbo, né? Ele é assim, olha. Ele tem várias divisões. Ele é muito, muito lindo. Acho que esse daqui é o valor dele completo, né? 2.168. E ali embaixo tem outros modelos, gente. Eu mostrei lá no Instagram pra vocês. Tem sofá, tem vários tipos de sofá. Olha aquele ali, que lindo. Olha essa mesa, gente. Redondada, ela é de 8 lugares. Muito show. Vou dar um zoomzinho pra vocês verem. Olha que linda, ela é meio rosê a cadeira. Fiquei apaixonada nessa mesa. Tem outros tipos de sofá, aparador. O nosso sofá é aquele ali, gente. Vocês sempre perguntam pra mim de onde é o nosso sofá. É aqui da Sono Show também. Tem outros modelos de mesa, cores de sofá coloridas. Agora, gente, eu vou descer, vou mostrar melhor pra vocês os sofás lá embaixo. Aí lá embaixo eu vou colocar máscara, porque tem gente. Aqui não tem ninguém. Então fica melhor, né? Eu vou gravando pra vocês. O mozão tá com a neném. Tô segurando ela pra me trabalhar. E eu vou mostrar pra vocês. Tem uns guarda-roupas aqui de casal também. Muito lindo. Olha que modelo de sofá lindo, gente. Ele é em L.
E aí ele é assim, ó, dessa cor. Eu fiquei apaixonada nessa cor. Essa mesa aqui que eu mostrei lá de cima, olha que linda. Sério, ela é toda em suede. E vocês não tem noção do que eu tô falando. Ela é muito bonita, ela é bem grandona, de 8 lugares. Também tem umas menorzinhas. Tem guarda-roupa, olha, só no show. Tem muitos móveis de qualidade. Olha, tem até espelho decorativo. Muito lindo, deixa eu mostrar pra vocês esse guarda-roupa aqui, ó. Todo espelhado. Olha, ele tem várias divisões, 3, né, no caso. Tem gavetas, tem o cabideiro, né? Deixa eu mostrar aqui no meio. Olha, ele é assim, ó. Nossa, que legal, dá pra colocar sapato e tal. Muito lindo. Eles fizeram essa... Eles fizeram esse quarto, né, aqui, olha. Que lindo. Olha, alguns modelos de sofá parecido com o nosso. Mas o nosso tá ali na frente, ó, vou mostrar pra vocês. Tem esse tipo de mesa assim, olha, menorzinha, pra ambiente menor. Vou mostrar esse sofá. Comente aí se vocês gostam de sofá colorido, eu acho muito lindo. Mas aí ele é o destaque da sala, né? Só pode ter ele de cor. Olha, R$3.299, tá no precinho bom, porque ele é muito fofo. Olha, a gente tem um muito parecido com esse, é muito confortável. Na verdade, nossa, é esse daqui, ó, vou mostrar pra vocês. Olha, tá no valor de R$3.866. E é esse daqui, o nosso sofá. Só que o nosso é menor um pouco, né? Nossa, é realmente desse jeito aqui. Sim. É, esse daqui é de R$1,80. 2,50. O nosso é R$1,60. Ele é o mesmo, só que menor um pouquinho o nosso. Entendeu? Mas ele é muito lindo. Esse daqui é do grandão. Tem, olha, vermelho. Gente do céu. Quem aí tem sofá vermelho? Comentem. Fica muito show, olha. Mesmo tecido desse daqui, dessa poltrona. Olha esse sofá aqui, ó. Muito luxuoso, né, gente? Maravilhoso. E tá R$5.238. Mas olha que luxo de sofá. Sério, fiquei muito apaixonada. Dá pra puxar aqui, ó. Ele tem esse fofinho aqui, esse almofadão. E olha, muito fofinho. Tem uma mola, né? E aqui, ó, vou mostrar pra vocês alguns painéis. Olha que lindo. Vou mostrar esse daqui, ó. Ele tem esse detalhe aqui, ó. Que dá pra você guardar as baguncinhas, né? Olha. Tem esse daqui que eu achei lindo. Esse rack, né? Rack. Ele tem esse detalhe aqui em ferro. Tá decoradinho. Também você pode mudar aqui, ó. Pra lá ou pra cá. Tem poltrona também. Gente, tem muita coisa linda, sério. Tô apaixonada dessa loja. E agora, gente, nós vamos pra casa. Mostrei pra vocês um pouquinho aqui da Sono Show. Eles estão com o cartão deles agora. Então, se você quiser fazer o seu cartão, você consegue parcelar até 12 vezes, caso o seu cartão for aprovado. Então, pra você fazer o seu cartão da Sono Show, só você vir em alguma loja física, trazer os documentos necessários, você consegue. Eles têm a maior pronto estoque aqui do Rio de Janeiro. Então, eles entregam super rápido. Olha, gente, entrei numa loja aqui, ó, de coisas de casa. Ó, tem uns edredões ali. Lembra que eu tô doida pra comprar uns edredões lá pra casa? Muito tempo, ó. Tem um cobrileto, comprei um parecido com esse pela internet. Tem muita coisa de decoração. Tem um edredom lá, vou ver. Ó, a moça vai abrir ali. Não tô te mostrando. A moça vai abrir aqui, olha. Que fofinho. Nossa, fofinho mesmo. Botou a mão? Ele é bem acolchadinho. Muito acolchadinho. Bem fofinho. Aí, olha, gente, tem umas toalhas aqui lindas. Bem bonitas. E aí eu tava dando uma olhada. Passei, eu falei assim, vou entrar pra ver, né? Olha que linda aquela toalha ali, ó. Olha os detalhes. Que linda. Gente, comprei uma manta parecida com essa toalha aqui. Isso daqui é toalha. Sendo que eu comprei uma manta que eu vi até numa loja que eu fui lá no Barra Shop. No Barra Shop não, na Barra. Eu comprei uma parecida. Gente, nossa princesa tá uma mocinha, né, ó? Ficou quietinha. Ficou quietinha. Ele ficou segurando ela pra mim, pra eu poder trabalhar, né? Gravar e tal. Aí ela ficou muito quietinha. Só por uma horinha pra mamar. Olha ela, que linda, gente. Ela ficou muito quietinha. Ela mamou o quê? Uns 10 minutinhos? Hã? Tava enjadinha, né? Aí mamou, depois eu devolvi pra ele. Ficou, agora eu vou colocar aqui no carro. Colocar direitinho. Gente, a cadeirinha que ela tá usando é muito, muito boa. Né, amor? Aprovada? Deixa eu segurar aqui a bolsa. Senão eu vou fazer um monte de coisa ao mesmo tempo. Tá.
Ai, consegui fazer meus trabalhos de hoje, meus jobs. E agora nós vamos pra casa, né, minha gente? Vou gravar pra vocês um pouquinho do nosso dia. Um pouquinho do nosso corre. Que linda, meu amorzinho. Agora a mamãe vai te prender aí no cinto, tá? Tudo bom? Boa tarde, gente. Já estamos no outro dia. Vamos fazer o que hoje? Vamos castrar a Colinha. Vamos levar ela no veterinário, né? A gente tava pra fazer isso quase um mês. E aí vamos levar ela. Vou passar na minha mãe também entregar as roupinhas, né? Que eu separei aqui. E também umas roupas pra minha mãe fazer bainha e tal. Eu vou pedir ela, que minha mãe é costureira. E aí eu gravo pra vocês um pouquinho do nosso dia. Minha princesinha já tá toda plena, linda e maravilhosa, né, filha? Que linda! Gente, já chegamos aqui no vet, né? Veterinário, o neném tá aqui embaixo. Vamos... E agora? Eu acho que tem uma pessoa. O neném tá dormindo aqui, ó. Scarlett e Sophie tá dormindo, tão linda. Olha isso, tem duas, né, pessoas na fila? Não sei se você dorme no cachorro. Termina 3 horas a castração, são duas. Ai, gente... Tô com medo da ansiedade, da cirurgia, né? Uma microcirurgia. Mas vai dar tudo certo. Gente, Colinha tá aqui, ó, esperando pra ser castrada. Gente, tô aqui dando mamazinha, a gente tá do lado de fora, né? Olha aqui, gente, ela já tomou a... Tipo uma vacina que deita o neném. Deita o neném, não. Já deixa molinho, né, o cachorro. Ela tá aqui, ó. Depois tu grava aqui, ó, pra mim, que eu não consigo fazer mamazinha. Olha só o estado dela. Tadinha. Mas é pro bem dela. Gente, já tá aqui com meus olhos todos enchendo de lágrimas. E assim, é pro bem dela, né? A gente sabe disso, mas dá mó dó. Ela tá aqui morgadona. Eu falei a palavra mágica dela, que é petisco. Ela não tinha força nem pra levantar a cabeça, porque ela já tá, tipo, drogadona, né? Que é bem caidinha. E aí, tadinha. Ai, deu vontade de chorar. O moço tá ali, ó. Veterinário e tal. Ai. Vai tirar? Tirar a coleira, né? Tirar a coleira. Tadinha, tá muito molinha. Olha, não consegue nem se mexer. Olha, ela tá indo, gente. Entrou. Agora a gente vai. Aqui em frente tem um negócio pra almoçar. Nós vamos almoçar e vamos passar no pet ali pra poder comprar a roupinha após cirurgia dela. Tá. Gente, Colin castrou. Tá aqui. A gente comprou a roupinha após cirurgia. Ela tá aqui quietinha, tá com a língua pra fora, assim, ó. Pra não sufocar, né, que o médico coloca. Aí depois, conforme vai saindo o efeito da anestesia, ela vai voltando, né? Mas ela tá meio que choramingando, assim. Porque ela tá ouvindo minha voz e tal. Né, meu amor? Você vai ficar bem logo, tá, meu amorzinho? Mamãe vai cuidar de você. Tá, minha filhinha linda? Aí a Scarlett tá aqui. Minha esposa foi comprar o antibiótico dela num pet shop que tem aqui em frente. E aí quando ele voltar, é que eu tenho que abrir aqui, ó, a porta pra ele. Então eu tô sentada assim, ó, no meio do... Aqui, toda desgovernada. Aí eu tenho que abrir ali. É, meu amor, hoje em dia tá indo. Tem que abrir a porta, então por isso que eu tô aqui. Depois eu vou pegar e colocar ela no meu colo, né, e segurando. Ai, caraca, ainda vou passar na minha mãe, vou entregar algumas coisas pra ela. Tá legal, né? Olha, minha mãe e meu pai aqui, a tia Focá, focou. Oi. Tudo tá vendo, bom, neném? Tô aqui, ó, com a neném, ó, no colo. Não posso nem me mexer direito. Olha, filha. Ei, cadê meu amor? Tão cadê ansiosa. Meu amor? É, não, a bunda da Colinha. Não, melhor nem mexer. É, pra falar com a Colinha. Colinha já tá se mexendo aqui, tá vendo? Ó. Tá a Colinha tá grogue? Tá grogona lá. Que isso? Ó, passa a mão nela. Tá até com a língua pra fora. Ai, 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 baby. Não deixa ela morder a língua, não. Não, isso daí é pra respirar. Aos poucos ela vai. Você não sufoca se ficar com a língua pra dentro. Que ela não abre a boca pra respirar, né? E ela tá com. Mas tá dando epilepsia, alguma coisa assim? Não, é normal, é que ela quer se mexer, né? Uhum.
Gente, já chegamos em casa, neném, ó, tá aqui, ó. Colocamos a caminha dela aqui pra dentro, né? Ela já tá, tipo assim, abrindo o olhinho. Olha como que ela tá. Agora é só cuidar mesmo. O médico falou que ela pode andar, normalmente você não pode subir nas coisas. Ela pode andar, caminhar, mas nada de subir nas coisas, né? Que você não pode abrir o ponto, sei lá. Aí a gente comprou essa roupinha aqui, ó, de pós-operatório. E aí ela tá aqui, olha. Né, meu amorzinho? Aí agora o que eu vou fazer? Vou tomar um banho, vou dar banho na neném. Ai, terminar de fazer as coisas aqui de casa. Gente, tomei um banho, olha. Nossa, que cansaço. Eu já acordei cedão pra gente poder resolver o negócio da colinha e tal. É, o que eu fiz? Já dei banho na neném, já tomei um banho. Colinha tá aqui, ó, quietinha. Ela ainda não levantou. Ela tava com frio, né? Ela tá toda se tremendo. Eu coloquei uma... Minha esposa colocou uma cobertinha em cima dela. Ela tá aqui, ó, quietinha, né, meu amor? O beicinho dela tá aqui pra cima. É, passei lá na minha mãe, deixei as roupinhas lá da neném, que eu ia entregar pra ela. Deixei a roupinha da Scarlett, que ela vai fazer a roupinha da Scarlett do meu aniversário, né? Que no caso é sábado que vem, já tá aí, né? Sábado agora. E aí eu peguei umas coisas que ela comprou pra mim, que como a gente não tá podendo ir lá no, nesses lugares, assim, que tem muito movimento com a Scarlett, é muito ruim de andar, assim, com o neném no colo. Então eu pedi pra ela comprar, e ela comprou pra mim e me entregou. Mostro pra vocês, tipo assim, coisa de saco de lixo, que é mais barato lá em Madureira e tal, Mercadão. Então a gente compra essas coisas. Olha, gente, eu mostro pra vocês que minha mãe trouxe, que eu pedi pra ela comprar. Saco de lixo de 200 litros, que aqui no mercado é muito caro. Deixa eu ver quanto que foi lá, acho que foi R$26. Foi esse valor aí. Compramos também, ó, bicarbonato de sódio. Comprei logo um quilo, porque eu higienizo a máquina da neném com bicarbonato. Comprou, olha. Ai, gente, eu adoro. Nozes. Nossa. Adoro. Pedi pra ela comprar. Comprou curry também. Essa castanha aqui, ó. De caju. Comprou também, olha. Castanha do Pará. Gente, eu adoro castanha. Meu balãozinho, né? Que em breve vai ter fotos aí. Em breve a gente tá batendo 300k no YouTube, né? Já comprei meu balãozinho pra tirar foto. Então, tá aqui meu balão de 300k. E aqui, ó, o mel. Comprei melzinho. E minha mãe deu esse par de meia aqui pra neném. Vem 3 pares de meia. É de 2 a 4 anos, viu, mãe? De 2 a 4 anos. Ela comprou bem grande. Mas tudo bem. Se couber, eu coloco. Gente, neném já dormiu. Acho que já passou umas 3, 4 horas daquela hora que eu tava falando com você. Com vocês, né? Agora nós estamos fazendo camarão, uma porçãozinha de camarão pra gente comer. A gente ainda não comeu camarão. Ai, tô cansada, tô com dor de cabeça, vocês sabiam? Acordei muito cedo hoje, tomei um remédio já de dor de cabeça. Deixa eu mostrar o camarão. Peraí. Ó, o mozão. Ih, embaçou tudo. Acabou de colocar aqui, vocês estão vendo? Mas embaçou um pouquinho, tá vendo? Aí vamos comer um camarãozinho, colocar uma pitadinha de sal. Eu não gosto de comer com limão, não. Acho muito... Blurão. Vocês estavam perguntando, Lidia, você come camarão na amamentação? Como? Normal. Não vejo problema, não. Não dá nada na neném, nem alergia, nem nada. Então eu como, não sei vocês. Bom dia, gente. Volta, neném. Coloquei a colinha aqui na cozinha essa noite, por quê? É pra ela não ficar subindo nas coisas. Porque se eu deixasse ela na sala livre, ela ia subir em cadeira, sofá. Entra debaixo do sofá, que ela ama, e ela não pode fazer esses movimentos. Então eu coloquei ela aqui quietinha. Ela dormiu aqui, ó. Olha, minha princesa tá aqui, ó, já tá andando. Eu não sei se eu gravei pra vocês, mas ontem ela fica toda fogosa, né? Já começou a andar devagarinho, agora tá andando normal. Porém, tem que ter cuidado, acho que tem que ficar uns 10 dias de repouso, assim. Andando devagarinho, sem correr, sem pular. Então eu tirei ela da sala, por quê? Por causa das coisas que ela pode subir, né? Aí, na varanda também, realmente, não tinha nada pra ela subir. Eu poderia ter deixado ela na varanda. Fechar todo o blindex, né? Que aí corta o vento, não fica frio. E... Mas aí eu acabei deixando ela aqui mesmo. Daqui a pouco tem que dar antibiótico pra ela. Acho que é antibiótico ou anti-inflamatório, não sei. Tem que dar os remedinhos dela tudo certinho. Porque pra quem não sabe... A colinha, ela tem convulsões. Então ela toma um remédio específico pra convulsões.
Ai, a gente sempre dá duas vezes ao dia, porque ela tem bastante, né, gente? Se não der o remédio, já era. Ela tem várias convulsões, porque ela já teve sinomose. E quando a sinomose não mata, ela deixa sequela. Então ela ficou com sequela da sinomose de convulsão. A gente tem todo aquele cuidado delicado com ela em questão de remédio, de cuidar dela mesmo, né, gente? É um bebezão. E aí ela fez a cirurgia, ocorreu tudo bem. Eu já até olhei mais ou menos como que é ali. É um esparadrapo pequenininho que fica em volta da barriguinha dela. Porém, ela ainda tá com a roupa, sabe? De cirurgia. Aí deu tudo certo ali. Ela já tá comendo, já fez xixi. Acho que ela já fez o número 2 também. Então ela tá tranquilinha. Né, meu amorzinho? Eita, não faz isso não, filha. Faz esses movimentos não, filha. Pode te machucar. Ela já comeu. Ela comeu bastante. Botei aguinha pra ela. Tava deitada ali, ó. Gente, já vou finalizar esse vlog por aqui. Não tô de pijama, daqui a pouco eu vou trocar de roupa, né? Eu vou finalizar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho do nosso dia. Graças a Deus, como eu falei pra vocês, deu tudo certo na cirurgia da Colin, da neném, né? E aí eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho. Não esqueça de deixar o seu like. Clica bastante aqui, ajuda muito na divulgação do vídeo. Se inscreva aqui no canal, você que não é inscrito, pra fazer parte dessa grande família, gente. Agora eu vou ver se eu consigo descansar um pouquinho. Tá cedo ainda. Deve ser umas 8 horas da manhã por aí. Então, ó, minha cara de cansado. Vou tirar uma sonequinha. Ai, gente, então é isso. Não se esqueça também de me seguir lá no Instagram, que é de Jenny Piccolo. Vou deixar aqui na tela, passando meu arroba pra vocês. Então é isso. Um beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.